Olá a todos, eu sou o Milton Leite. Gostaria de dizer que é uma alegria ter ao meu lado o grande comentarista Mauro Betting, complementando essa transmissão. E vou tentar não fazer feio, até porque você faz muito bonito, narra muito bem o jogo e vai narrar muitas emoções a partir de agora, Milton. Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao Wanda Metropolitano, a nova casa do Atlético de Madrid, localizado bem no coração da cidade. É aqui que a equipe vai mandar os seus jogos na temporada 2017-2018. E aí está, senhoras e senhores, a escalação das duas equipes. Um lançamento comprido do lado do campo. Vai sair o chute. Que defesaça do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. E acaba arrumando a casa ali atrás. Ele tenta encontrar alguém para receber. A pressão é tanta que só segue o escanteio. Limpou a área ali atrás. Robin. Snyder. Tentou jogar dentro da área. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Ele vai chegando, tem que cruzar logo essa bola. Boa bola. Van Nistelrooy. Iniesta. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Estava bem ali, tomou a bola. Snyder. Temos duas finalizações nesse começo. Vamos ver se o jogo vai pegar fogo agora. Sidor. Procurando opções para o passe. Tentou ali por entre os adversários. Tentou o passe. Saltou e tocou de cabeça. Arbeloa. Alonso, muita bola rolando, mas por enquanto nada de bola na rede. Arbeloa, ele tenta encontrar alguém para receber. Chutou, para fora a bola. Isso é que é pegar na veia, uma bela tentativa. Xavi aproveita o tiro de meta mal cobrado. Erka passou ali pela ponta. Ela vem por cima. Foi bem ali na defesa. Opa, que belo lançamento. Sidor. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Passe pra frente. Xavi. Procurando opções para o passe. Bola enfiada entre a marcação. Torres. Espetacular a defesa do goleiro. Um grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Xavi. Abriu na ponta. Pode seguir. O Bandeira deu condição legal. Opa, apareceu um chutão, mas saiu um lançamento.
encontrar alguém para receber. Robin passou para frente. Tentou achar espaço ali na ponta. Ganhou essa com o corpo, hein? Ele tomou uma entrada dura e a falta está marcada. Alonso. Que belo lançamento. Torres. Essa foi demais. Lindo lance. Vale pagar outro ingresso, hein? Toque pelo alto. O juiz aponta o centro. Acabou o primeiro tempo. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Espetáculo de lançamento, hein? Iniesta meteu pra frente. A medida de bola. Ele mandou pelo alto. Tentou o companheiro mais adiantado. Vem o passe. Vai chegar nele sim, vai chegar. Olha aí, uma Robin. Que linda jogada. Pena que o gol não saiu. Ele chamou o adversário pra dançar, conseguiu passar e só não fez o gol por muito pouco. Iniesta. Que grande bola metida ali pela ponta. Lá vem a bomba. Procurando opções para o passe. De cabeça. Olha, não entrou por um milímetro essa bola. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Substituição. Vamos ver o que o treinador pretende com essa alteração. Então voltamos ao jogo. 1 a 0. A resenha no vestiário valeu. O time voltou com tudo e já fez 1 a 0. Sidó. O que você achou do jogo até agora, Mauro? Esse é o time que eu gosto de torcer. Faz um gol e continua partindo para o ataque querendo mais gols, Milton. Vai mandar uma paulada dali. Maravilhosa defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Subiu alto e tocou de cabeça. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Aliás, pensando bem, não quero ver não. Snyder. Van Nistelrooy. Jogou a bola lá pela ponta. Escapou legal. Lindo lance. Por cima da marcação. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Maurão? Como quase sempre, em 51,4% das vezes, você está certo, Milton.
Iniesta mandou direto lá na frente. Tentou o passe. Agora ele já mandou a bomba. Uma defesa sensacional. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. A pergunta é, como é que ele conseguiu errar essa bola? Ele errou dessa vez, mas vale a pena ver no campo. Essa é perigosa. Realmente o chute saiu muito fraco, sem perigo. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Meteu a bola para o cara correr. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Coman chega com tudo e recupera a bola. Que espetáculo de lançamento. Eles estão tomando conta da defesa. Robin! Gol! Eles estavam atrás no placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Vamos ver como o time se comporta após esta substituição. Na verdade, o treinador mais está pensando na prorrogação do que no final do jogo. O que, que ele vai fazer para tentar definir o placar a seu favor? Passou muito bem pelo alto. Torres! Cruzou! Toca lá no alto, de cabeça! Meu Deus! Essa aí era para animar a torcida da casa. O placar deve ter deixado o cara tenso. Não é um lance para ele perder. Juiz apita, tiro livre direto. Robin. Ele tenta encontrar alguém para receber. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Tentou encobrir a zaga. Corte providencial do passe. Termina o tempo regulamentar de 90 minutos e a partida agora segue empatada. Vamos para a prorrogação. Quando ninguém quer ganhar, o resultado é o quê? Empate. Embora os dois merecessem mesmo era a derrota. Fim de jogo. Com este resultado, partimos para uma prorrogação. E já estamos de volta com a bola em jogo. O time acabou levando o gol de empate no finalzinho. Agora eles vão ter que correr atrás da vitória de novo. Tem que abrir a jogada na esquerda. Lá vem o tiro. Bateu. Gol! Sensacional! Eles conseguiram virar o jogo na prorrogação. Vamos ouvir a opinião abalizada de Mauro Betting. O que ele tem a dizer sobre esse gol? Passe perfeito, impede um cara que sabe fazer gol. Encaixa. E eles estão ganhando por um gol. Olha, mandou a bola para o lado direito. Olha só que lindo lance ele fez, jogadaça. Agora a bola é dele. Alonso. Abriu na ponta. A defesa está toda aberta daquele lado. Jogada pela lateral. Mandou dali mesmo. Iniesta vai tentar levar o time para o ataque, hein? Olha que chance para chutar. Ele tentou, mas errou o alvo. Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. A metida de bola. Ele parecia um bailarino. Que linda jogada. Deu uma bela recuperada de bola. Apita o árbitro. Termina a primeira etapa da prorrogação.
Não tem prorrogação sem drama, sem cansaço, sem superação. É tudo isso e muito mais que a gente vai ter nos últimos 15 minutos. Se você acabou de voltar, não perdeu nada, a bola acabou de entrar em jogo. Muita emoção até agora. O que será que os 15 últimos minutos nos reservam? O goleirão mandou lá pra frente. Que belo lançamento. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Snyder. Procurando opções para o passe. Sidor passou ali pela ponta. Que beleza, que chute! Nesse lance, ele teve a chance de empatar o jogo. Falar o quê, hein? Melhor não falar nada. Vê só se isso é gol para se perder. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Que foguete! Mandou a bola pro ataque. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Que lindo lance dele. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Tentou o passe por cobertura. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. Ramos, Xavi, o time só precisa controlar o jogo até o fim. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Essa diferença de um gol não representa absolutamente nada, o placar foi justo. Algum comentário sobre a partida de hoje? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton!